foguete. E a sanfona não parou, e o Barbosa. É o Joma. Ó, Lupa do Céu. Canela de aço. Um abraço, galera. Valeu, obrigado pela presença. Diva, olha a Diva chegando. Rio Real. A galera, amigos do pedal, e aí? Na paz, irmão. Tartaruga de Rio. Bora, homem. Bora, bora, chega pra perto. Bora, galera, bora. Se aproxima aí do carro de som que vai começar o espetáculo do esporte em Rio Real. É agora. Bora, meu parceiro. Alô, cachorro. Rápido, viu? Olha o homem da cerveja. Pronto, bora, bora, galera. Se aproxima aí do carro do som, aquecimento, vai sair o pedal, hein? Bora, bora, vamos chegar pra pé. Isso aí, bora lá. Beleza, agora, aquecimento pro pedal. Meu número é 53. Fim de pedal, a pegada é essa aí, ó.